Hoje eu vou mostrar o que eu chamo da minha coleção do John Carpenter, que é alguns filmes aqui com Kurt Russell que eu gosto muito. E o primeiro deles são Os Aventureiros do Bairro Proibido, que é o Jack Burton da versão pop, né? Eu geralmente trago as caixinhas, quando eu trago de fora, eu tiro o acrílico dentro para eu poder trazer ela dobrada assim na mala, ó, e ocupar menos espaço. O bonequinho também, acabo enrolando e trazendo. Se não, se for trazer as caixinhas assim, muito volume, não dá para trazer tantos, né? Então essa aqui eu consegui em 2015 na New York Comic Con por 15 dólares. Foi na época 53,55. Ele é um popzinho bem legal. Ele tem a camiseta igual do filme. É, como todo pop, ele é bem cheio de detalhes assim. Tem a Uzi, né? O cabelo típico. Essa é super show de bola. O popzinho do Jack Burton. E na época daí eu também encontrei lá a Gracie Law. Essa já foi 12 dólares, que deu 42,84 na época. A Gracie Law. Só para mostrar aqui atrás, tem o Jack Burton, o Gracie Law, o Lopan, que eu tenho, né? Depois eu vou mostrar. E os outros os três guerreiros aqui embaixo: Rain, Thunder e Lightning. É. Dessa coleção eu tenho esses três aqui. Então a Gracie Law, a pinta ali, a coroa. Isso aqui é quando ela já foi capturada, né? Só que ela é um pouco mais antiga, ela não vem mais com aquele, não vinha com aquele suporte, aí é bem difícil de deixar ela equilibrada. Geralmente eu apoio ela em outros, assim. Ela não fica tão bem equilibrada. E aqui eu tenho, no caso, o Lopan. Lopan foi 11 dólares esse aqui, 39,27. Tinha um Lopan que brilha no escuro, mas aí o Lopan que brilha no escuro era bem mais caro, era na faixa de 25, 30 dólares. Né? Eu não ia pagar isso por um pop. Então, fiquei com o Lopan normal aqui. Coroso. A mão aqui, bem legal também. Ó. Ele já tem a base um pouco maior. Mais fácil, não dá problema para equilibrar. Daí, saindo desse filme aqui, outro do John Carpenter é o Fuga de Nova York. Isso aqui anda com uma coleção da NECA. Ele vinha com um encarte de acrílico aqui e o boneco vinha aqui, ó. Também tirei para poder trazer com calma isso aqui, ó, sem ocupar tanto volume. Aqui atrás tem um pouco da algumas detalhes da figura em si que eu vou mostrar. Aqui tá o Snake Plissken. O rosto também é bem detalhado também, tem o tapa-olho, a jaqueta desgastada aqui, ó. Dá para ver o relógio contador que ele usa no filme. Ele tem um outro relógio aqui desse lado, ó. E essa aqui é uma pecinha que vive caindo, ó. Ela já vem assim, meia lua,
essa aqui eu vivo perdendo. Encaixa ali, mas com a jaqueta aqui ela acaba caindo, ó. E ele é tecido aqui, se tu abrir aqui vai ter a tatuagem clássica do Snake Plissken. Tá ali. Tecido também, a bota, ele é articulado aqui no pé. Braços também. Daí eu tenho a pistola. A pistola também. Com cobre. Que dá pra abrir e colocar aqui. Aqui atrás também é cheio de bolsos e coisas. E a metralhadora. Aqui é a metralhadora. E ela vem com um silenciador que engata aqui no coldre. Ela engata aqui no coldre. Só para eu mostrar ela aqui, ó. E dá para encaixar aqui no cano da metralhadora. Daí ela fica silenciada, ó. Também com mira. Dá pra colocar na encaixa aqui na mão do Snake. E temos ele carregando a arma. É uma figura alta até. Mas é show de bola. Quando eu vi essa aqui, eu pensei, eu vou ter que ter. Essa eu encontrei também na Nova York Comic Con de 2015. Por 25 dólares, no caso. 89 com 25 foi na época, convertendo. Então essa aqui foi a minha coleção do John Carpenter. Os Aventureiros do Bairro Proibido. E o Fuga de Nova York. Espero que tenham gostado. Deixe seu comentário aí embaixo e até a próxima.